Sim! Mais um domingo aqui com lendo comentários, mostrando o disco, brinquedos e a cabeça da linguiça. Antes de ir em frente, preciso de dois avisos muito importantes. Primeiro, essas três camisetas aqui, a do Rig on Fire, a do Aqui Mais Uma Vez e a nova do Quarantine Sessions, essas camisetas já estão disponíveis na loja Rig on Fire. Então, mostra algum amor e vai lá e dá um pulo e gasta um dinheiro que minhas filhas agradecem. É isso aí. E tem todos os tamanhos, PM, GG e tudo que você pode imaginar. E também tem outras coisas lá com frete grátis. Infelizmente, as camisetas não estão com frete grátis, é isso aí. Outra coisa muito importante, também esse pessoal aqui, que é o Aristocrat da DartFX. Usamos o esquema da DartFX. De agora, de agosto, até dezembro, final do ano, todo mês nós vamos sortear um pedal diferente para os sócios do Patreon. Se você não é membro do Patreon ainda, o link do Patreon está aí na descrição do vídeo. Todo final de mês nós vamos sortear um pedal. Este pedal vai ser sorteado no final de agosto agora para algum felizardo que é membro do Patreon. Então, se você não está dando uma força pra gente no Patreon, o que é essa força? Essa força é o seguinte, esse canal ele tem o intuito de levar informação técnica para guitarristas, principalmente de equipamento. Então é uma coisa que não atinge nem todos os guitarristas, atinge só guitarristas e nem todos os guitarristas. Então a gente precisa de uma força para manter esse programa vivo. Se você quer contribuir apenas com $1 por mês, é possível, dá um pulo lá no Patreon, o link tá aí na descrição do vídeo. E você fazendo parte do Patreon, você está concorrendo automaticamente todo mês a um pedal da DartFX. Esse mês vai ser o Aristocrat Overdrive. Tem três pacotes diferentes, backing tracks, pacote com brindes como palhetas, adesivos, etc. Enfim, se você não está contribuindo no Patreon, dá um pulo lá, dá essa força para nós e concorra esse pedal. É isso aí, vamos para o vídeo. Record Time. No Record Time de hoje, eu tenho uma coisa muito especial. Assim, do fundo do meu coração, sabe aqueles discos que tem um lugar muito especial no seu coração? Sim, é esse álbum aqui, que é Operation Mindcrime, do Queensryche. Veja bem, muitos de vocês devem conhecer esse álbum. Se você não conhece, você é uma pessoa infeliz. É simples. Isso é uma obra-prima do hard rock metal, não importa como você queira chamar, alguns chamam de prog metal já, os primórdios do prog metal, antes de Dream Theater, enfim. Anos 80, esse disco deve ser de 80, não lembro exatamente, deve ser de 86, 87, ou um pouco antes. Enfim, é um álbum conceitual que conta uma história do começo ao fim. É tipo assim, digno de um álbum conceitual do Pink Floyd. Cara, esse álbum é espetacular, tem um guitarrista que chama Chris DeCarmo, que era o grande mente, criador, e não está mais na banda. Aliás, a banda se desfez em duas. Infelizmente, uma banda que deveria, estava envelhecendo bem, mas acabou desmantelando, enfim. Álbum seminal, álbum obrigatório. O que mais eu posso dizer sobre esse álbum? Eu amo essa banda e amo esse álbum. E prepare-se, porque vou indicar mais álbuns do Queensryche no futuro. Começa por aqui, Operation Mindcrime. Não seja idiota. Vamos agora para aquele momento espetaculoso que é ler os comentários e responder perguntas. Vamos começar com quem? Começamos com Rafael Lima. Rafael Lima diz, grande mestre Silas, melhor canal do YouTube. Vamos à pergunta, o que você acha do Marcelo Barbosa do Angra? Estilo de guitarra, timbre, etc. Cara, o Marcelo é um amigo, assim, a gente não se conhece há muito tempo, mas a gente vive se cruzando, vive trocando ideia e tal, mas assim, muito breve. Mas o que eu sei do Marcelo, vou ser bem sincero, eu nunca parei pra prestar muita atenção no trabalho do Marcelo solo ou os solos dele no Angra. Eu não tive essa oportunidade ainda. Mas o que eu sei é o seguinte, primeiro que é um cara muito gente fina, número um. Número dois, é um puta guitarrista, porque eu já vi ele tocando, tem uma técnica exuberante. Ainda não posso falar assim, tipo, não posso fazer análise porque eu nunca escutei, parar pra escutar com calma. Só acidentalmente até agora. Então assim, até onde eu sei, um cara super gente fina, um puta guitarrista com uma puta técnica. E um cara que sim, uma coisa que já salta aos olhos logo de começo é o seguinte, um puta empreendedor, um puta empresário. É um cara que batalhou muito pra estar onde ele tá, cara. Ele trabalhou bastante e é uma coisa que é notável assim, logo de saída. Então assim, dono da GTR lá em Brasília, uma puta escola de guitarra e, meu, uma coisa que só cresce. E o cara foi escolhido nada mais, nada menos que pra substituir o Kiko Toureiro, né? Então, vamos combinar? Que já diz muito.
Por enquanto, é o que eu tenho a dizer sobre Marcelo Barbosa. Está com tudo e não está próximo. Se você não conhece a música, você tem menos de 20 anos. Américo Júnior diz: Sila, seu canal é fantástico. O que você levaria de equipo se estivesse em uma gig grande com turnê mundial? Cara, se eu tivesse numa gig grande, quando eu penso numa gig grande, eu penso numa gig que tem lastro financeiro pra fazer o que eu quero. Tipo Metallica, ou então uma gig grande, né? Uma gig que você pode... Eu vou colocar dois cenários aí possíveis. Uma gig de médio porte, porque o gig grande depende. Por exemplo, Testament, você pode considerar gig grande e os caras estão viajando com o camper pra economizar dinheiro, porque não dá pra levar cabeçotes e caixas 4 e 12 e uma infraestrutura gigante. Então, assim, gig grande é Metallica pra cima. Numa gig grande, cara, eu levaria primeiro absolutamente todos os pedais que eu usaria dentro. Eu levaria uma pedaleira de pedais gigantesco com coisas digitais, analógicas, misturado com tudo que eu quisesse levar. Número 1, o meu Dual Rectifier, duas caixas 4 de 12 e mais um Dual Rectifier. É o que eu levaria. O Mud Killer como boost, um Noise Gate matador. Isso depende muito do tipo de música que você vai tocar. Mas assim, logo de saída seria isso. Numa gig de médio porte, eu levaria dois ou três pedais, que são pedais que eu não abro mão, e o Kemper. É isso aí. Tom Correia diz: excelente vídeo. Também gosto de tours por estúdios. Em primeiro lugar, parabéns pela organização. Em segundo lugar, trabalho com gravações e pela qualidade dos seus álbuns. O último, que é Pancada, gostaria muito que você mostrasse a dó que usa e desse uma pincelada sobre os plugins e a forma como mixa seus álbuns. Vi em outro vídeo que o Herus masterizou seu último álbum. É isso, Silas. Grande abraço. Tom Correia. A dó que eu uso, única e exclusivamente porque eu comecei a trabalhar com ela, aprendi a mexer com ela e eu mantenho ela, é a Sonar X3. Todo mundo usa Logic ou então Pro Tools. No final das contas, todas elas fazem a mesma coisa. DAW quer dizer Digital Audio Workstation. Por uma questão de praticidade, eu uso a X3. Eu uso o Sonar X3. No que diz respeito a plugins, cara, eu uso muito coisa da Waves. Compressor é uma coisa muito importante na hora da mixagem, né? Às vezes eu uso coisas simples do próprio Sonar, principalmente o Reverb, que é muito bom. E ele chama Sonitos Effects. É um reverb que, mano, ele é simplesinho. Eu tenho um monte de outros plugins com outros reverb, mas às vezes quando eu preciso de um reverb simples e que funcione bem, que tem todos os controles, ele soa bem, eu acabo usando esse reverb. Uso às vezes compressores Maserati, que é de um produtor. Eu uso direto o compressor desse cara, porque ele comprime de uma maneira diferente. E o outro compressor que eu uso é o API 250 alguma coisa. Por enquanto, é isso que eu tinha a dizer. Quem masterizou meus últimos dois álbuns foi o Eros Trent, do Corsos. Eu vou explicar o porquê que eu não masterizo os meus próprios álbuns. A masterização moderna, hoje em dia, ela é muito alta, extremamente comprimida. E isso tende a destruir a mixagem que você fez. Então, se alguém tem que destruir alguma coisa que eu mixei, que seja outra pessoa, entendeu? Quando eu digo destruir, não é destruir no mau sentido. É destruir no bom sentido, porque precisa ficar uma pegada comercial. Precisa ficar no mesmo volume. Quando você vai ouvir no Spotify, tem que estar todo mundo no mesmo volume, com a mesma compressão. Mas, às vezes, essas coisas saem do limite. Tem vários produtores musicais que criticam algumas masterizações modernas. O Eros é um cara muito bom e ele sabe o jeito que eu gosto e ele se preocupa bastante. É um cara super gente boa e um puta produtor, cara. E eu confio muito nele. Mas a tendência da masterização é essa, de achatar bastante as coisas e as dinâmicas vão um pouco pro saco. Mas é o padrão moderno, né? Enfim, isso é um assunto muito complicado para se discutir num vídeo de 2 horas. Vamos para outra pergunta. Jonas Tadeu diz: grande Silas, você pretende criar outros tipos de pedais com a Electric Eye Audio? Grande abraço, sucesso. Sim, já tem dois pedais na sequência aí. Um é só para o Brasil e o outro que vai sair aqui e no Brasil. Um é exclusivo do Brasil, que provavelmente vai chamar o pedal Rig on Fire. Não vou falar muito sobre isso, porque... Mas sim, eu tenho essa empresa aqui e tenho essa empresa no Brasil. No Brasil a coisa ficou estranha, inclusive espero que até o final desse mês o Mud Killer já esteja disponível para compra no Brasil. E nós estamos trabalhando para isso, né? Enfim,
E eu espero que esse outro pedal saia até o final do ano. O problema é que a Covid tá zoando o planeta. Aliás, se 2020 fosse uma guitarra, seria essa guitarra aí, ó. Sim! Essa foi a última pergunta. Vamos agora para aquele momento que muitos de vocês adoram e poucos de vocês odeiam. Que é o... Toy Time. No Toy Time de hoje, algo especial. Assim como o Queensryche, eu trouxe este Batman aqui. Mano, presta atenção. Esse Batman aqui não é uma action figure, é uma estátua. É um Batman com... Uma versão medieval, né? Do Batman, ele com capa, com essa... Esse escudo. Não sei se dá pra ver aí legal. Isso daqui é muito legal, a embalagem é sensacional. É um universo paralelo aí do Batman. Batman num, como se fosse... Eu nunca li esse quadrinho, mas tem um quadrinho que... É o Armored Edition, tem até uma ilustração aqui dele brincando com o Coringa medieval. Mano, é muito... Mano, quando eu vi essa caixa aqui, velho. Sou fã do Batman. Muito mais do que qualquer outro herói da Marvel. Me julgue. O Batman é foda. O Batman é o Batman. Acabou, ponto. Você pode pegar o Homem de Ferro, o Hulk, o Homem-Aranha, a porra toda e ser feliz. Porque o Batman é o cara. É uma estatueta de vinil. Only at GameStop, é exclusivo da GameStop que a DC fez pra eles. Enfim, GameStop é uma loja de videogame, se você não sabe, aqui nos Estados Unidos, uma rede gigante que várias estão falindo por causa do Covid-19. Bom, gente, que eu ia falar? Esse foi o Toy Time de hoje, e espero que vocês tenham curtido esse domingo que passamos juntos. Eu espero que você deixe um like e um dislike. Se você gostou, deixa um like, se você não gostou, deixa um dislike. Se esse canal te ajuda de alguma forma, considere se inscrever no canal apenas se você quiser. Se você quiser, se inscreva no canal. Se você não quiser, não se inscreva. Mas se você inscrever, não se esqueça de apertar o sininho para você receber as notificações que os vídeos entrarem no ar. Me siga nessas redes sociais. Se você é novo no canal, não esqueça de conferir o meu último álbum que está aparecendo aqui nessas plataformas digitais de streaming. Ou você pode comprar a versão física com um digipack lindo, máximo e sensual na loja do Rigão Fire. Nós enviamos para todo o Brasil com frete grátis. Dá um pulo lá. É isso aí. Não esqueça das camisetas que estão disponíveis. E não esqueça de ajudar a gente no Patreon para ganhar esse pedal aqui do Darta no final desse mês. E no final de setembro, e no final de outubro, no final de novembro, e no final de dezembro. Todo mês um pedal diferente do Dark FX. É isso aí, gente. Também tem esse vídeo aqui que tá aparecendo, que é do último álbum aí, dessa música que você tá escutando de fundo. Então, todos os links para todas essas coisas estão aí na descrição do vídeo. Loja Rig on Fire, né? Enfim, tá tudo aí, dá uma olhada. Não esqueça de... É isso aí, um beijo, fui. Vejo vocês durante a semana com mais programas, programa Rig on Fire. Deixe seu comentário aí pra gente ler no próximo. Lendo comentário, você vai fazer perguntas. Beijo, fui.